vocês a segunda opção de maquiagens para o carnaval. A primeira já está aqui no canal. Se você ainda não viu, deixarei o link aqui abaixo no box de informações. E a sugestão para a primeira foi uma maquiagem bem colorida, para quem gosta de usar. E hoje a maquiagem é usando cores neutras. Eu destaquei apenas rente aos cílios inferiores, colocando um azul, e dei um destaque total para a boca com esse batom lindo, que eu conto para vocês no final do vídeo qual é. Não deixem de assistir até o final. E melhor, super baratinho. Então, assistam. E é isso. Eu espero muito que vocês gostem. E se vocês querem ver um passo a passo de como eu fiz essa maquiagem, é só continuar assistindo. Bom, então vamos começar. Vou começar aplicando essa sombra aqui, iluminador abaixo da minha sobrancelha, como sempre eu faço esse processo antes, por conta do esfumado. O degradê já fica mais bonito. Com um pincel grande de pálpebra, eu aplico aqui ó, abaixo da minha sobrancelha, limpo o pincel e espalho. Agora eu só vou fazer um esfumadinho marrom e delineado, e esse toquezinho azul aqui, e a maquiagem está praticamente pronta. Então eu vou pegar um marronzinho agora aqui, e vou esfumar aqui no côncavo mesmo, aqui ó, fazendo esse movimento aqui de vai e vem. E aí eu vou aplicar a mesma sombra que eu apliquei abaixo da minha sobrancelha aqui no canto interno. E a maquiagem é basicamente isso, não tem segredo. Eu aplico aqui no limite da pálpebra. E aí eu vou pegar umas corzinhas aqui puxadas pro amarelo, pro laranja. Essas duas cores aqui, ó. E vou dar uma esfumadinha aqui no côncavo, só pra dar uma corzinha mais quentezinha, sabe? Só pra não dizer que não aplicou. Com um pincel fofo mesmo, como se não aparecesse nada, você vai esfumando. Essa maquiagem, ela é bem simples. Agora eu vou fazer o meu delineado e depois eu dou só mais uma marcadinha de leve no côncavo, pra dar um fundinho mais marronzinho aqui, ó, como aqui. Eu vou usar o meu delineador em gel da NEC, com o pincelzinho chanfrado. É legal você sempre ter o auxílio de um lencinho, pra você ir arrumando o seu pincel, sabe? Deixando as cerdas dele retinho, que facilita muito na hora de fazer o delineado. Então fica a dica aí pra vocês. E aí eu vou pegar o delineador em gel, começar aqui pelo canto interno. Agora eu vou fazer a perninha do gatinho. Ok, agora eu vou pegar um pincelzinho lápis e vou aplicar um marronzinho mais quente, só aqui na marcação do meu côncavo, só pra dar uma esquentadinha a mais aqui, porque ficou bem suave, né? Mas se você não quiser, nem precisa, bem aqui, ó, bem na marcação aqui, ó. Agora é só esfumar, vou pegar um outro pincel aqui fofinho, sem sombra nenhuma. Só vou esfumar esse marrom. Pronto, gente. A maquiagem é exatamente isso. E agora é rímel, cílios postiços e eu finalizo a pele pra vocês. Eu vou aplicar agora rímel, vou usar meu da Maybelline The Colossal.
Cílios secando. Agora eu vou fazer a parte de baixo aqui com vocês. O segredo para ficar azul desse jeito é, primeiramente, uma sombra bem pigmentada. Daí você escolhe o tom que você quiser. Você pode optar por não fazer isso. Você pode colocar só um preto, simplesmente não colocar nada. Mas eu quis dar um toquezinho de cor, já que os olhos estão com as cores neutras, bem básicas. Eu quis dar um toque de cor, já que é carnaval. Então não é uma opção tão chamativa, porque não vai brilho, sombras opacas, sombras neutras. E o que pode chamar a atenção nessa maquiagem é o batom que a gente vai colocar vibrante e esse azulzinho que eu apliquei aqui na rente aos cílios inferiores, mas aí fica a seu critério fazer como quiser. Pra ficar pigmentado como eu deixei aqui, eu apliquei o jumbo branco antes, que foi o meu da NYX, o Milk, que você pode aplicar um corretivo, o que você quiser, mas tem que ter um fundo branco, uma base clara, para trabalhar com sombras coloridas, como eu já disse, para pigmentar melhor, né, a cor. Então eu vou aplicar na linha d'água e rente aos meus cílios inferiores esse jumbo branco. Então eu vou aplicar aqui, ó, bem rente aos cílios, com um pincelzinho e exatamente também na linha d'água. Puxa aqui, ó. Pronto. Agora eu aplico a sombra azul. O azul que eu usei é da paletinha da Catharine Hill, que é esse tonzinho aqui. O pincelzinho pequeno eu vou dando batidinhas, eu não esfrego nem nada pra não cair no meu rosto, nem nada do tipo. Então assim, eu vou dando encostadinhas assim, ó. Batidinhas. Exatamente em cima da base branca que eu criei aqui. Tanto rente aos cílios quanto na linha d'água, eu aplico esse sombra azul. Agora eu vou aplicar máscara de cílios, um pouquinho em cima e um pouquinho embaixo. Então é isso para os olhos, a maquiagem com cores neutras, com esse toque de azul, mas que você pode optar por não colocar ou colocar outras cores. E agora eu vou terminar a pele com vocês. Ok, eu já fiz contorno, usei o meu pó bronzeador de sempre, que é o da Vult Soleil Duo Soleil. Já fiz contorno, nariz, testa, bochecha, queixo. E agora eu vou só aplicar o blush com vocês, que foi o que faltou. Que eu vou aplicar esse aqui, que é da... Vou aplicar esse aqui, que é da Natura, a cor rosa. É o blush multi-efeito. Natura Una. Que é uma corzinha, um pêssego, bem bonito. E ele é iluminador, tá vendo? Que ele já dá um efeito iluminado na pele. E hoje eu quero uma pele bem iluminada, já que os olhos não estão tão dramáticos assim. E aí agora eu vou aplicar só aquela sombrinha de sempre que eu aplico iluminador aqui. Eu quero essa área bem iluminada. Aplicar aqui mais.
Ok. Agora já vamos pro batom, que será o destaque dessa maquiagem, que é... que nada mais é que um dos queridinhos do momento aí, que é, gente, essa cor aqui, maravilhosa. Esse batom é da Felicitat, acho que é assim que pronuncia, ou Felicitat, não sei como que pronuncia, enfim. A cor é o Liber 125. A cor então é o Liber 125 e ele é inspirado no famoso Heroine da MAC, mas ele é perfeito, gente. Esse batom super pigmentado, é super mate, seco, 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 seco. E eu, se eu não me engano, ele é um pouquinho mais escuro que o Heroine. Gente, o melhor de tudo é o preço desse batom. É inacreditável. Custa apenas R$10,40. Enquanto a Heroine da vida custa R$80. Que diferença. Vocês vão ver eu passando aqui agora o quanto ele é lindo. Simplesmente lindo. Eu estou apaixonada. É, então, nessa maquiagem eu optei exatamente por isso. Cores neutras nos olhos. Quis dar um toquezinho de azul, já que é carnaval. E uma boca bem vibrante. E eu vou começar a contornar os meus lábios. Depois que eu contorno, eu venho com o batom mesmo e aplico. E aí agora eu vou limpar os borradinhos que ultrapassam a boca. É muito importante você fazer esse passo também. Tenta aí que vocês vão ver a diferença que faz, porque muda totalmente, deixa sua boca mais contornada e dá a impressão de que também você tem os lábios maiores. Então vale a pena vocês tentarem. Eu pego um pincelzinho de cerda sintética, pego um corretivo e passo contornando. Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você gostou, clique em gostei pra mim. E se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva aqui abaixo para ficar ligadinhos nos próximos vídeos. Não deixem de curtir a fanpage e de me seguir no Insta. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo tutorial. Tchau!